última denúncia que eu fiz em relação ao MTG, Movimento Tradicionalista Gaúcho. Para minha surpresa, eu recebi uma interpelação judicial, pedido de explicação em juízo, presidente. Eu quero comunicar a todos vocês que eu vou responder esse pedido de explicação em juízo, mas eu quero lhe dizer, vereador Ildunei, que eu levantei sobre o alto valor gasto na UENART, a festa que aconteceu tradicionalista nossa, e sobre FECARDES. E eles aqui estão me pedindo explicação, mas eu quero comunicar a eles que eu vou responder. E cabe às entidades que pegam dinheiro público nosso, aqui do nosso município, para fazer essas festas, prestar conta. Eu tive acesso aos números, Chiquinho, e deu prejuízo à festa. O FECARDES deu prejuízo, segundo os números que eu tenho. Deu 15 mil de prejuízo. Num total, o MTG recebeu do nosso Poder Legislativo aqui 490 mil reais. Eu estou alertando a população. 490 mil reais nós, vereadores, votamos aqui. Tá? 270 para o Enart, 270 para o FECARDES e 220 para o Enart. Se não me falha a memória, pode estar trocado. Mas aí, eles vêm me prestar isso aqui em juízo, que eu irei responder com maior, com todas as respostas que me solicitaram aqui. Mas cabe às entidades, Chiquinho, dizer para onde é que foi esse dinheiro. Chegou o ponto dos postes mijar os cachorros aqui agora. Ou se não, a nossa posição como vereador aqui, eu não sei o que, que é, se não é fiscalizar o nosso dinheiro público. Então, ao presidente do MTG, o senhor Savariz, irei responder o senhor com toda certeza. Só que isso é um absurdo, viu? Eu aqui na condição de parlamentar e vereador, admiti que os nossos hospitais carentes estão precisando de dinheiro e a gente dá perto de meio milhão para fazer festa em Santa Cruz do Sul. O meu indignamento, Chiquinho, é por causa disso. É por causa disso. Então, quem não quer prestar dinheiro, explicações sobre o nosso dinheiro público, faz festa privada. Só que se pegar o nosso dinheiro aqui de Santa Cruz do Sul e fazer a distribuição, ou se não, a contratação, da forma como ele é feita, é muito fácil. Só que esse senhor, o Savariz, está sendo investigado pelo Ministério Público. Eu tenho os documentos aqui. Ele está sendo investigado pelo Ministério Público e a TV Tradição, que cobraram 57 mil reais para a transmissão do Enart. Ele deve ter comprado o servidor da internet do nosso município inteiro com esse dinheiro. Porque é ele que faz a contratação de serviço. E eu também tenho dois orçamentos que são abaixo desses 57 mil, senhor Ildunei. Né? Então, aqui vai a... Nós estamos vendo o nosso país, o nosso estado, como está indo. E é meu papel, é o meu dever aqui, constitucional no legislativo, fazer a fiscalização do nosso dinheiro público. Só um pouquinho, só deixa eu concluir aqui, vereador. Quem não prestar conta da verba pública, não pega. Não pega dinheiro, mas não precisa fazer, faz um evento particular. É isso que estamos exigindo. E é isso que eu vou fazer enquanto eu estiver aqui na condição de vereador. Eu estou aqui representando o povo que me trouxe até a casa. Parte, vereador. Vereador, Vossa Excelência está começando bem. É a primeira vez que o senhor recebe uma interpelação dessa, mas não vai ser a última. Seu trabalho está correto, eu assisti ao seu pronunciamento quando Vossa Excelência falava sobre a matéria. Nada demais, não tem absolutamente nada a temer, vereador. Tem que prestar conta, esse legislativo não está aqui só para brincadeira, tem que lhes prestar conta. Vossa Excelência é do ramo, Vossa Excelência é do ramo, entende das contratações, é uma matéria que ele tem facilidade para entender dos números, do dia a dia desses contratos. Vossa Excelência está ajudando a casa a fazer o seu papel. Obrigado, vereador. Outra...